Salve galera, Lucifer aqui trazendo mais um vídeo insano pra vocês. Dessa vez, rapaziada, hoje estamos aqui no Free Fire e hoje eu trago um vídeo diferente do que eu trago aqui pra vocês, cara. E hoje, rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês umas novidades que chegaram nos outros servidores, cara. E já deixa o likezão, se inscreve no canal, compartilha pra geral, porque o vídeo tá insano demais, rapaziada. Então se inscreve no canal aí pra gente bater a meta de 100 inscritos até o final do ano, que eu sei que a gente consegue, porque com a ajuda de Deus e com a ajuda de todo mundo, a gente chega nessa meta rapidinho, cara. Eu tenho confiança, cara. Eu confio em vocês, velho, na tropa do Free Fire aí, ó. Se inscreve no meu canal, deixa o likezão. Tamo junto, é nóis, rapaziada. Fala, galera, tamo aqui. Nesse servidor aqui, que eu esqueci qual que é, eu acho que é o servidor da Indonésia. Eu acho que é o servidor da Indonésia, esse servidor aqui. E tamo aqui, velho, na primeira novidade. A primeira novidade é o seguinte: chegou o emote nesse servidor por 100 diamantes, cara. Esse servidor já veio pro servidor brasileiro, se eu não me engano, foi por passe de elite ou veio por evento de recarga, eu não tô lembrado. Mas se eu tiver errado, coloque nos comentários aí o jeito que veio pro Brasil, porque eu esqueci, cara. E vocês podem estar pegando ali por 100 diamantes, rapaziada. Eu compensa demais, rapaziada. Eu gosto muito desse emote, esse emote é meu favorito. Eu tô esperando chegar na loja pra mim estar comprando ele. E ele é muito lindo, cara. Eu gostei demais. Recompensa, compensa, compensa demais. Compensa demais. Então compra aí, rapaziada. Tamo junto, é nóis, rapaziada. Beleza, rapaziada. Tamo aqui na próxima novidade do servidor da Indonésia. Chegou aqui o evento da motoqueira banida, chegou aqui o evento da versão feminina do motoqueiro banido. E vocês podem estar acessando esse evento, rapaziada. Ele começou hoje, rapaziada, esse evento aqui. Chegou aqui essa novidade aqui no servidor da Indonésia. E vocês já podem estar acessando. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui como tá funcionando o evento. É tipo um caminhozinho, cara. Vocês vão gastando até chegar pra poder pegar a personagem ali, a skinzinha, cara. Com 120 diamantes vocês vão girar 5 vezes. E com 30 diamantes vocês vão girar uma vez. E vocês podem pular a animação clicando aqui em pular a animação, rapaziada. Aqui são as premiações que vocês podem estar pegando. E claro, vocês podem estar girando os dados para estar tentando pegar a personagem, beleza? Beleza, rapaziada. Tamo aqui na loja para mim estar mostrando para vocês que chegou a granada da pré-venda do passe por 999 diamantes, rapaziada. Aqui a granada que veio na pré-venda do Brasil chegou aqui pra vocês estarem comprando por 999 diamantes. Cara, é muito caro, mano. Não compensa estar comprando, rapaziada. Mas se vocês quiserem comprar aí, tomara que chegue no Brasil pra vocês estarem comprando. Beleza, rapaziada? Mano, essa skin de gelo é muito linda, mano. Na moral, velho. Na moral mesmo. Mas, cara, o item que veio de pré-venda, mano, trazer por 1.000 diamantes, cara, isso é um absurdo, cara. Mas de boa. Então é isso, rapaziada. Bora ao próximo servidor. Beleza, rapaziada, estamos aqui no próximo servidor. Pra mim, tá mostrando muita novidade que chegou aqui também. E aqui chegou. E vocês jogando ali por 120 minutos, vocês podem estar pegando essa mochila aqui. E jogando por 60 minutos, vocês podem estar pegando ali uma caixa da Scar Cupido, velho. Muito top essa skin, eu já tenho permanente. E a skin do coelho também. Eu vou estar jogando pra mim estar pegando depois aqui nesse servidor, porque eu não tenho ainda, rapaziada. Beleza, rapaziada, tamo aqui na próxima novidade. E é aquele mesmo evento que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. Só que no lugar da skin da motoqueira banida, vocês podem estar pegando aqui a skin da M1877, cara, vocês podem estar pegando aí. Claro que essa 12 não tá mais boa que nem antes, rapaziada. Essa 12 tá muito ruim mesmo. É, porque ela foi nerfada. Mas vocês podem estar pegando ali. E no meio do caminho vocês podem estar pegando também aquele ventania. E aqui nas premiações tem a skin do gelo, mano. Essa skin do gelo que é muito top. Muito top mesmo. Vocês podem estar pegando muita premiação top aqui pra vocês. Caixa de arma. Pode estar pegando emote. Pode estar pegando skin permanente. Cara, muito top mesmo. E vocês podem estar aqui girando do mesmo jeito que eu mostrei pra vocês. Servidor pra estar mostrando algumas novidades que chegaram aqui pra vocês. E aqui chegou aqui o evento de Dia das Crianças, cara. Porque não sabe que o Dia das Crianças tá chegando aqui no Brasil. E nos outros servidores já chegou. Mas aqui
Jogando 10 partidas, vocês vão estar pegando aqui um ticket de ouro. Jogando 20 partidas, vocês vão pegar um ticket de diamante. Jogando 30 partidas, vocês podem estar pegando ali um voucher de arma royale. E jogando 40 partidas, vocês podem estar pegando aqui um voucher de incubadora, mano. Vocês podem estar pegando aqui muito top mesmo. E aí compensa demais pra quem tá querendo ganhar uma skin aí, tentar ganhar pedra aí, é muito... E o que eu acho estranho, rapaziada, é que no servidor do Brasil não tá vindo voucher de incubadora, mano. Não tá vindo, eu tô precisando muito de um voucher de incubadora pra tentar pegar projeto. Porque eu tô com 3 pedras guardado desde muito tempo, cara. Faz muito tempo que eu tenho essas pedras guardadas. Então, rapaziada... Beleza, rapaziada, tamo aqui na próxima novidade aqui. E aqui, rapaziada, vocês podem estar pegando aqui, nesse servidor aqui, vocês podem estar pegando aqui, essa skin aqui da Rosa do... Eu esqueci o nome da skin, eu acho que é Rosa do Diabo, eu não lembro o nome da skin. Mas vocês podem estar pegando aqui por 79 diamantes, pode estar pegando ali as peças da skin. E aqui em cima vocês podem estar pegando aqui por 59 diamantes ali de dano. Ali vocês podem estar pegando 3 vouchers de incubadora, 3 vouchers de arma royale, 3 tickets de diamante e 3 fragmentos de cubo. E assim vocês vão liberar a última premiação, que com 139 diamantes vocês podem estar pegando a mochila, que era para ser do passo do pirata, que eu já comentei no outro vídeo com vocês, um ticket de troca de nome e a mochila que veio de evento de recarga no Brasil, mano. Essa mochila é muito linda, essa mochila do coelho ali. É muito linda mesmo, eu queria tanto essa mochila. Então, rapaziada, é isso, rapaziada. O vídeo foi esse, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado, rapaziada. Deixa o likezão, se inscreve no canal, todo vídeo até nós, rapaziada. Valeu, é nóis e eu fui!